Ajeite-a. Fica de olho. Isso pode voltar. O que foi isso? Já peguei ele. Conta aí outra vez como é que tu matou esse guardião sujo. Cala. Pega ele nesse lado! Pega ele, cara! Tu nem te mexe! Ha!
faceira do ouvido. Dá certo. Contra nós!
te ver. Nós, guerreiro, é tudo melhor. Ainda quer briga? Eu te quebro logo. Ascara Kegre, mandíbulas de ferro. Prenderam firmes os que aqui ficaram. O Senhor do Escuro, em todas as suas formas, deseja dominação. Pera! Sinto o cheiro. Mata! Matem o Thor! Patéticos! Homem morre agora! Esse clube é meu! Guardião! Você não devia ter decidido enfrentar meu mestre! Agora enfrentará a cova! Batam onde dói mais! Você não vai conseguir! Por que, Uruk? Ai! Thank you.
encarar, Dark! Pega ele! O que foi isso? Venha perto! Não se deixe. E eu seco por uma luta. A gente vai ter que achar briga noutro lugar. Acho que aquele guardião tá perto. Tu parece assustado. Melhor não, ou eu vou roubar o trabalho do guardião acabando com a tua raça. Eu queria era uma boa briga. Os nossos guerreiros merecem mais do que têm. Pode crer. Sempre os berserkers que levam o grog. Ou arqueiros, ou escudos. Quando te cortar a língua, tu ainda vai tagarelar? Não consigo mais aguentar. Me ajude, por favor. Que foi esse barulho? Ainda acha que Uruk é feio? Nem que o feio ainda, prisioneiro. Vou te mostrar que eu venho. Acender um sinal de fogo. Mostra, homem inocente. Quase brincando. Não vá embora! A gente acha uma coisa que matar. Esquece. Enfim, estou livre. Olha, se era alguma coisa, melhor ficar mesmo longe! Mata eles! Você escutou isso? Ei! Você aí! Vem aqui! Fico te devendo. Não me encara por quê? Fica parado! Hora de te espalhar!
vocês aí, viu, chefe? Esse Tak estava com medo de andar por aqui. Algum de vocês pegou aquele fedor passando no acampamento? Isso. Ah, que foi aquilo? Sei que foi imbecil insultar aquele Uruk. Eu faria de novo para ver você matá-lo. Olha, eu tô. Aquele porco Tak! Ah, ele deu no pé! Que covarde! Ah, então é boa notícia. Agora vamos dar notícia ruim pro guardião. É o Tak! Atacar! Que foi isso? Prende ele! Esses Uruks têm um conceito distorcido de justiça. Ah!
A gente vai e mata. Seu lixo! Eu lembro de você, Verme. E você vai se lembrar de mim quando eu te enfiar a espada rabo adentro. Ele tá em cima! Todo mundo tá me dando nos dedos. Tá na vala o próximo que cruzar comigo. Tem um chefe de troca que é mesmo um osso duro de roer. Vi ele lutando uma vez. Saiu matando tudo que passava na frente. Tem muito de nós aqui! Ei, é o Guardião! Pode me cortar ou me matar. Eu quero saber. Mais gente. Por favor, ache nossos amigos. Viu, Guardião? Mentiroso!
ouvi que tem uma infestação feita feia dos Ghouls em Nurn. Então nós vai juntar força com o chefe de lá. Se nós não fizer logo o trabalho, o Torre aparece e prende nós todos nos ferros. Devo ter espantado o Torre. Só me pensa que nós somos mal. Se o Torre aparece, aí vão ver só. Idiotas! Se Torre vem aqui, a fúria dele não vai ficar nos pele moles. Caia em nós tudo, por não dar duro bastante neles. Cicatriz! Agora eu vou te dar uma morte lenta e dolorosa! Ajude antes que eles voltem. Aqueles prisioneiros ali estão quase morrendo. O que foi isso? É nós tudo. Achei que tava no papo de bicho desgraçado. Mas bem, isso pode.
do Wolfrock. Bem merecido. Viu aquela coisa? Para de se rasgar! Não aguentei. Não consegui cavar mais para aquelas criaturas nojentas. Obrigado. Pode matar nós. Tu nem te mexe. Você deve gostar de uma boa briga tanto quanto eu. Só que eu gosto mais de ganhar. Eu não gosto do som de dor. A gente se vê, guardião! Sua morte é o início da minha ascensão ao poder. Quem é você, Espectro?